Bora queimar o cisco da casa, gente. Ai, quinturão. O fogo do inferno é mais quente ainda. Só Deus tem misericórdia. Vamos ter cuidado com o fogo, gente. O negócio não é brincadeira, não. Fica com Deus aí, hein? Quem já foi da roça aí? Quem já foi da roça? Quem é que já foi da roça que já fez uma fogueira assim? Fala pra nós aí.